Canto 15º. As almas dos combatentes pela fé em Cristo estão dispostas em forma de cruz, vesti-lo de martírio e de vitória. Do lado direito dessa cruz move-se um espírito e com paternal afeto saúda Dante. É Catiaguida, seu trisavô. Descreve ele a inocência dos costumes do seu tempo e lembra como morreu combatendo pelo sepulcro de Cristo na Segunda Cruzada. Benévolo querer, que significa sempre esse amor que a caridade inspira, como a cobiça ou mal querer indica. Silêncio pondo aquela doce lira, os sons das cordas santas suspendida, que lá do céu a destra afrouxa e estira. Como aos claros espíritos seria, em vão meu justo rogo, se excitá-lo, de acordo se calando, lhes prazia? Ah, prantei sem tréguas e intervalo. Quem do amor transitório cativado, pôde do amor eterno avantajá-lo? Como o sereno azul atravessado, às vezes é por fogo repentino, que aos olhos nos salteia inesperado. Dissereis astro a procurar destino, se algum faltasse à parte, onde se acende esse instantâneo lume peregrino. Assim do braço que a direita estende, da cruz ao pé vi deslizar um astro, dessa constelação que ali resplende. Não desfiou-se a perla do seu nastro, pela brilhante linha descendera, como fogo a luzir sob o alabastro. De Anquise a sombra pia se incorrera. Se fé merece a mantuana musa, quando Enéas do Elísio aparecera. Ó sangues meus, ó superinfusa, ó sangue meu, ó infinita graça de Deus, a quem senão a ti será aberta 2 vezes a porta do céu? Minha atenção na luz que o diz se imbui. Voltei depois para Beatriz, o viso, aqui e ali estupefato eu fui. Nos olhos seus ardia um tal sorriso, que encarando-a, cuidei tocar ao fundo, de ventura no eterno paraíso. E esse espírito a se ver e ouvir jucundo, vozes aduz que a mente não compreende, tanto o sentido seu era profundo. André de obscuro seu dizer não tende, mas por necessidade o seu conceito além da esfera dos mortais ascende. Quando o arco afrouxou do ardente afeito, e em proporção do humano entendimento do seu falar manifestou-se o efeito. Pude estas vozes distinguir atento. Bendito sejas, Deus, na trindade, que a prole minha dás tão alto alento. Meu longo e caro anelo da verdade, desse que no grande livro hei ler podido, imutável na sua eternidade. Cumpres, ó filho, e desta luz vestido, aquela que ao teu voo sublimado prestou asas, eu louvo agradecido. Tu crês que o teu pensar me é derivado, do ser primeiro como da unidade, saber do 5 e o 6 se vê formado. E pois, quem sou eu e a minha alacridade, maior que a de outros nesta grei contente, não mostra de saber curiosidade. Crês a verdade, o espelho refulgente, desta vida reflete o pensamento, antes que nasce a todos faz patente, mas para o sacro amor que traz-me atento, em perpétua visão, doce desejo, me acendendo a alcançar contentamento. Com voz clara, segura e alegre, ensejo, de ouvir tua voz, me oferece, qual resposta hei de dar-te, e eu já antevejo. Para Beatriz voltei-me, já conhece, quanto intento, e acenando presenteira, ao querer meu as asas engrandece. A cada qual de vós, desde que a primeira igualdade mostrou-se, amor, ciência, se fizeram em vós de igual craveira. Pois ao sol que vos deu tão viva ardência, e luz tal dispensou, tanto se igualam, que não tem na igualdade competência. Mas os mortais o afeito e o saber se alam, pela causa a vós outros manifesta, com plumas que diferentes se assinalam. Eu, pois, que sou mortal, sujeito a esta desigualdade de alma unicamente, respondo à tua carinhosa festa. Suplico assim, topázio resplandente, que adornas esta joia preciosa, me faças do teu nome hora ciente. Falei, com voz tornou-me maviosa, ó flor que tanto eu, sôfrego, esperava, do tronco meu brotaste primorosa. Aquele em que teu nome começara, que há mais de 1 século já, no monte erguido, do primeiro degrau se não separa. Meu filho foi teu bisavô assíduo, por obras deves lhe encurtar fadiga, quando a vida mortal hajas volvido. Florença dentro em sua cerca antiga, onde ressoa ainda a terça e a noa, vivia honesta e sobra em paz amiga. Não tinha áureos colares nem coroa, chapins, cintos e damas em que havia, mais que ver do que graças da pessoa. No pai nascendo, a filha não movia. Temor, em tempo azado, se casava, e o dote as proporções nunca excedia. Cada qual do seu lar se contentava, não alardava então sardanapalo, da alcova o que no encerro se ocultava. Não era ainda vencido Montemalo, por vosso utilatojo, que excedido na altura há de ao cair, dar mor abalo. Belincion Berti eu vi andar cingido, de couro e de osso, e também vi-lhe a esposa voltar do espelho sem rubor fingido. Vestindo pele simples não fastosa, nerlis e vecchios, vi no fuso e roca, tendo-as consortes vida deleitosa. Ditosas, a nenhuma a dor sufoca, esperando o esposo que roubou-lhe a França, nem o jazigo ignora que lhe toca.
Uma o berço do filho seu balança, e o consola naquele doce idioma que aos pais o coração no enlevo lança. Outros, tirando do seu fuso a coma, reconta aos filhos o que houver outrora em Fiesole, em Troia e antiga Roma. Nesse bom tempo maravilha fora, uma cianguela, um lápis salterelo, como Cornélia e Cincinato agora. Da cidade naquele viver belo, no seio dessa gente honrada e fida, nessa doce mansão da paz modelo. Deu-me Maria, minha mãe Dorida, e em vosso batistério hei recebido os nomes de Cristão e Catiaguida. Irmãos Moronte, Eliseu e Tido, minha esposa nasceu em Valdipado, nessa origem provém teu apelido. Segui na guerra imperador Conrado, que me armou cavaleiro na milícia, altos feitos me tendo assinalado. Como ele pelejei contra a nequícia, do infiel que o direito vosso oprime, de culpado pastor pela malícia. Da torpe gente o assalto lá me exime, dos enganosos vínculos do mundo, cujo amor nódoas tantas na alma imprime. Marte vinha ao repouso sem segundo. De Anquise a sombra pia se incorrera. Enéas visitou nos campos Elíseos a sombra do seu pai Anquise, como descreve Virgílio Eneida. 6. Do tronco meu brotaste primorosa. Catiaguida quem fala, que foi bisavô de Dante, morto numa cruzada em 1173. Foi pai do primeiro Alighiero, do qual derivou o nome dos Alighieri. Florença dentro em sua cerca antiga, no pequeno espaço limitado por seus antigos muros, no qual se ouviu os sinos tocarem as horas. Não alardava então Sardanapalo, rei da Síria, célebre para sua luxúria. Na altura há de Alcaí dar mor abalo. Montemalo, Monte Mário de Roma. Ucelatoio, Monte a Cavaleiro de Florença, que excedido, etc. Florença superava Roma em magnificência. Assim a superará na decadência. Nerlis e Belincion Berti. Eu vi andar cingido. Belincion Berti, Dei Ravignani, ilustre florentino. Nerlis e Vecchios, Vido, Fuso e Roca. As nobres famílias florentinas, Nerli e Del Vecchio. Acho que eu já vi um restaurante com esse nome, Del Vecchio. Uma cianguela, um lapus salterello. Cianguela dei Tosighi, mulher desonesta, lapus saltarelli. Jurisconsulto florentino tido em conta de homem corrupto. Seguindo a guerra, Imperador Conrado. O Imperador Conrado é o terceiro de Hohenstaufen, que chefiou a Segunda Cruzada. Do infiel que o direito vosso oprime. Está falando dos maometanos. De culpado pastor, pela malícia. Está falando do Papa. Canto 16º. O poeta orgulha-se pela nobreza da sua família. Catiaguida continua falando a respeito da própria família e da antiga Florença. Deplora a chegada em Florença de cidadãos de outras terras. Lembra as maiorias famílias da cidade, muitas das quais no tempo de Dante eram empobrecidas ou maculadas de infâmia. Homens que a nobreza de alto sangue, se tanto homem de Avirte se gloria neste mundo em que o afeto é enfermo langue, maravilhar-me já não poderia, pois me senti por causa tal ufano, no céu onde o apetite inovaria, és manto exposto em breve a estrago e dano. Se te faltar reparação constante, a mão do tempo te cerceia o pano. A responder começo a luz brilhante, por voz de que primeira Roma ousara, mas que em vulgar dicção não foi avante. Beatriz, que algum tanto se afastara, fez sorrindo-se como a que tossira, quando a primeira vez Ginevra errara. Vós sois meu pai, disse eu, em vós se inspira. Para falar-vos do ânimo e a ousadia, me alçais mais do que a mente própria aspira. Portanto, os rios se enchem de alegria. Minha alma que em lediça é transformada, pois o prazer não vence a demasia. Dizei-me, pois, minha primícia amada, os ascendentes vossos e em qual era foi a vossa puerícia assinalada. De São João agrei como vivera. Dizei-me, e os que em seu seio se mostraram, a quem mais alta distinção coubera. Como ao sopro do vento mais se aclaram as flamas no carvão, dessa arte a aquela luz me ouvindo os fulgores se avivaram. E quanto aos olhos, se ostentou mais bela, tanto com voz mais doce e mais suave, respondeu sem falar vulgar loquela. Disse, do dia em que se ouvia o ave, ao momento em que ao mundo a mãe querida, hoje santa me deu no transe grave. Do leão foi aos pés, reacendida. De Marte à luz, 550 vezes mais 30 na incessante lida. O lugar onde o sexto último assenta, dos jogos anuais termo a carreira, meu berço e dos avós te representa. Deles te baixa essa noção primeira, o que hão sido, onde a sua permanência, calar prefira dar notícia inteira. Dos que haviam então suficiência para a guerra entre Marte e João Batista, são quíntuplos que têm ora a existência. Toda a gente, porém, que se vê mista, copa de Campi, Sertaldo e mais Figini, pura estava do nobre até o artista. Acerto fora do que bem combine, ter os vizinhos, linha demarcando, que com trepiane e com galus confine. Em lugar de hospedar o infeto bando dos vilões de Aguilon, junto aos de Signa, da fraude espertos no Mister Defando.
Se a gente hoje no mundo a mais maligna, a César não se houvesse declarado cruel madrasta em vez de mãe benigna. Quem se diz florentino é a usura é dado. Vende e merca, tornava a simifonte, onde o avô mendigava esfarrapado. Ainda em Montemurli foram conti, os seus cerque ainda a cone conservara, e talvez Valdegrieve os Buedamonti. Sempre de caças confusão depara, como a de Sibo em corpo mal disposto, mal a cidade danos lhes prepara. Touro cego primeiro em terra é posto, quinhanho cego, e melhor corta uma espada, do que 5 no feixe bem composto. Se de Urbisaglia a sorte desgraçada, e a de Lunituvez se igual se espera, que os e Sinigaglia malfadada. Do Solares Malfim não perecera, atualmente estranheza, o caso forte, pois no exício de estados considera. Terrenas coisas todas sofrem morte, como vós, mas de algumas perdurando, quem curta vida tem, não sabe a sorte. E como a lua, sem cessar girando, cobre ou descobre as praias do oceano, de Florença a fortuna vai mudando. Assim que não suponhas mais que humano, o que eu disser de exímios florentinos, a cuja fama o tempo já fez dano. Eu vi os Hugi, vi os Catelinos, Filipe, Greci, Ornami, e os albericos, decadentes, mas ainda nobres dignos, grandes em fama, de virtudes ricos, os de Sanela vi, também os de Arca, Soldaneari, Ardingos e Bastichos, a porta de São Pedro, que ora abarca, infame a nova, tanto em peso ingente, que fará sobrar em breve a barca. Estavam Ravignans, seu descendente, foi Conde Guido, e quantos ao diante de Belicione, o nome tem fulgente. Dela pressa em governo era prestante, e Galigaio no solar dourara, punho e copos da espada fulgurante. A coluna do esquilo se elevara, Saqueti, Gioquififante e Baruti, Gali e quem pelo alqueire se pejara. Era já grande o tronco dos Calfuti, e as cadeiras curuis tinham subido, assumindo o poder Sisi e Arraguti. Quanto o lustre daqueles que abatido tem soberba, que feito viu Florença sem ser de esfera de ouro, enobrecido, eram pais do que julgam glória imensa, no consistório vago ou episcopado, servar-se dos banquetes na licença, surgia o bando já sem pejo e ousado, dragão que investe a quem lhe teme a ira, cordeiro em vendo o bolso ou braço armado. De princípio tão viu a origem tira, que Donato Ubertino se afrontava, quando a um desses o sogro a filha unira. Já Caponsaco no mercado estava, de Fiesole vindo, e lá já era, Giuda Infangato, o nome os ilustrava. Incrível coisa vou dizer, mas vera, no recinto uma porta outrora havia, a qual deu nome a gente dela pera. Fidalgo que o brasão belo trazia, do barão, cujo nome glória e vida de São Tomé celebra-se no dia. Lhe deve o privilégio e honra subida, mas hoje o popular partido se une, trazendo de ouro a faixa guarnecida. Já Gualteroti vinham-se e importune, e em Borgo a paz de todos se perdera, quando uma turma nova em si reúne, a casa de que o mal vosso nascera, que vos deu morte justamente irada, e ao feliz viver vosso o fim pusera. Ensina a prole sua fora honrada, que porque sua aliança recusaste, por sugestão, o buon deu monte errada? Quando a cidade a vez primeiro entraste, se do ema as éguas Deus te houvesse dado, lhe disse fora o pranto que causaste. Forçada era que ao mármore quebrado, da ponte guarda, vítima imolasse, Florença de sua paz o fim chegado. Com esses e outros que ainda eu mais lembrasse, Florença vi gozar falso repouso sem motivo que pranto lhe excitasse. Com esses e outros vi tão glorioso e junto o povo que ao rever lançado, não era na hastia o lírio seu formoso, nem por facções em rubro transformado. Por voz de que primeira Roma usara. Dante falou a Cartiagida com o vós em lugar de tu, como faziam os romanos quando falavam a pessoas de respeito e que não se usava mais no tempo de Dante. Respondeu sem... Quando a primeira vez Ginevra errara. Sorriu maliciosamente sorriu a camareira de Ginevra, no romance de Lancelot, quando a sua dona foi beijada pela primeira vez pelo amante. Respondeu sem falar vulgar loquela. Tá falando aqui em latim. Vezes mais 30 na incessante lida. Marte aproximou-se 580 vezes da constelação do Leão, isto é, passaram 1091 anos a começar pela anunciação do nascimento de Jesus. O lugar onde o sexto o último assenta. A casa de Catiaguida estava situada no bairro sexto, que ficava por último nas corridas de São João, isto é, no bairro de São Pedro. Para a guerra entre Marte e João Batista, entre a estátua de Marte e a igreja de São João Batista. Pura estava do nobre até o artista, o cidadão de Florença não se haviam mesclado aos camponeses das redondezas. Se a gente hoje no mundo a mais maligna, tá falando da Cúria Romana. Quem se diz florentino é a usura, e a usura é dado. Tá falando aqui uma alusão a personagem que não foi possível identificar. É isso? Isso. Vende e merca tornava a Simifonte, castelo no vale do rio Elza.
À porta de São Pedro, que ora a barca. No bairro de São Pedro morava a família dos Serqui. Punho e copos da espada fulgurante. Havia recebido insígnias de nobreza. A coluna do esquilo se elevara. No brasão da família Pigli havia uma coluna. Gali e quem pelo alqueire se pejara. Tá falando aqui que a nobre família Chiaromonte usava pesos e medidas falsas. Sem ser de esfera de ouro, enobrecido, no brasão da família Lambert havia esfera de ouro. Eram pais dos que julgam glória imensa, dos Visdomini e dos Tozing, os quais administravam fraudulentamente as rendas episcopais. Surgia o bando já sem pejo e ousado, a família dos Amidei. Quando a um desses o sogro a filha Unira, de origens tão baixas que Hubertino Donati ficara ofendido quando o sogro deu em casamento uma das filhas a um Adimari, a qual deu nome a gente della Pera. A família della Pera, extinta no tempo de Dante, era de origem ilustre. De São Tomé celebra-se no dia o barão Hugo de Brandeburgo, cujo brasão foi usado por diversas famílias. O Hugo morreu no dia de São Tomé, e nesse dia sua memória era honrada na igreja da Badia, onde fora sepultado. Mas hoje ao popular partido se une. Guiano della Bella, embora de família pobre, que usava o brasão de Hugo com faixa de ouro, chefiou em 1295 o Partido Popular. A casa de que o mal vosso nascera. Os Amidei, indignados contra Buondelmonte por haver faltado ao compromisso de casamento com uma moça de sua família, deram origem às lutas civis em Florença. Se do Ema as águas Deus te houvesse dado, teria sido melhor se os Buondelmonte se tivessem afogado no rio Ema ao atravessá-lo quando foram para Florença. Forçado era que ao mármore quebrado. Buondelmonte foi assassinado pelos Amidei perto da estátua de Marte. Qual a Clemente... Ah, tá, pera, esse aqui já é outro canto, né? Peraí. Ai, ai, ai. Eu vou ter que parar aqui porque eu não vou ter tempo. Eu queria ter lido até a página 150 e pouco, mas não vai dar.